Olha, gente, os criminosos em Maceió não estão respeitando nem a casa de Deus. A igreja Nossa Senhora das Dores, que fica ali no São Jorge, já foi roubada várias vezes. E na última ação criminosa, toda a fiação foi levada. E o ladrão ainda ateou fogo em uma parte da igreja. No caminho, coroinhas foram assaltados. Quem conta pra gente essa história agora é a repórter Mônica Hermírio. Da caixa de luz só restaram fios cortados e a sensação de insegurança que ficou depois das inúmeras investidas criminosas à igreja de Nossa Senhora das Dores, no bairro do São Jorge, que ainda está em construção. Infelizmente, nós estamos sendo marcados por essas provações. Como eu disse, não é a primeira vez. O que aconteceu agora neste último fim de semana foi lamentável. Até fogo, os criminosos atearam em um dos cômodos da igreja, que abrigava uma senhora que vivia em situação de vulnerabilidade. Não ficando satisfeito, isso no sábado à noite, no domingo de manhã, vieram aqui tirar toda a fiação dessa área que nós estamos vivendo, estamos aqui agora, onde nós estamos celebrando as missas, né? Provisoriamente, preparando para realmente ter uma igreja mais de acordo. Mas a nossa paróquia está pobre ainda. E dentro da nossa pobreza acontece esses incidentes. Toda a fiação aqui foi tirada e agora temos que repor tudo de novo. E no último fim de semana, além dos fios cortados aqui na paróquia, que ainda está em construção, dois coroinhas, né, que estavam indo para um evento terminaram sendo assaltados. Ou seja, além dos bandidos atacarem a igreja, levando materiais de construção, som e vários pertences, quem tenta fazer parte da obra, quem tenta ajudar o crescimento e a construção da igreja, também tem sofrido com a violência no bairro. E nós estávamos na festa aqui no Arraial de São João, e quando pense que não, duas motos com arma, agrediram alguns jovens, nossos coroinhas, levando eles os celulares, três celulares e documentos. Eles estavam saindo daqui da celebração, indo a caminho do evento, quando no meio do caminho foram abordados, né? Foram uns ladrões de moto, levaram os pertences deles, ficaram bem nervosos, porque são jovens, né? Então, é complicado até a gente fazer um evento, porque no caminho a gente também não sabe o que é que pode acontecer. Então, não respeitam mais nada, né? Está muito complicado aqui, né? O bairro não está tendo tanta segurança como a gente queria. Minha gente, que absurdo, né? Ainda tem a fogo. Esse detalhe, assim, foi muito marcante, porque além de levarem os pertences, que a gente sabe que o bandido está atrás disso, né? Qualquer objeto de valor que ele possa vender por aí para se drogar, geralmente. Mas para que tocar fogo, né? É realmente um desaforo muito grande. A Polícia Militar de Alagoas informou que o 13º Batalhão, que é a unidade responsável pela região do bairro do São Jorge, possui uma ordem de policiamento ostensivo permanente, visando aí o reforço da segurança no bairro, com viaturas e também na modalidade de força-tarefa. A corporação disse também que segue atenta, receptiva às demandas da população e lembra que dispõe do número 190 para o atendimento direto e o acionamento de viaturas. Há ainda o Disque Denúncia, ligando gratuitamente de forma anônima para o número 181. É possível informar sobre crimes já ocorridos ou também sobre o paradeiro de infratores. A PM de Alagoas reforça a importância do registro do boletim de ocorrência, porque esses são dados muito importantes para a distribuição do policiamento, diz a nota da Polícia Militar. Então, registraram a ocorrência, falaram do patrulhamento na região, mas as pessoas ainda se sentem, né, gente, inseguras, infelizmente. Podem ser assaltadas a qualquer momento, como os coroinhas foram, e a igreja também foi vandalizada, né, além de ter sido furtada. Então, eu espero que a comunidade aí, da pastoral, as pessoas consigam reunir recursos para fazer a obra, né, porque fiação envolve serviço de eletricista, não é barato. Mas eu tenho certeza que as pessoas vão se organizar e vão conseguir reparar agora esse dano e reforçar a segurança, né? No templo é muito importante.